Fala galera, beleza? Vamos aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. E galera, hoje nós estamos aqui com ele, os Glam Rock Animatronics, porque hoje a gente vai ter que salvar a Chica, a Vene. Olha ali, ali, ali que eles estão aqui. Calma, vamos passar direto. Beleza, isso aqui é a nossa caranga. Pera aí, vamos parar aqui. Galera, tem um recado pra dar pra vocês, ó. Primeiro recado, não tava soltando o vídeo porque eu tava doente, então não consegui soltar vídeo pra vocês ontem. Tem dois, três dias que eu não solto vídeo. O motivo é esse, e o terceiro motivo, o segundo recado que eu queria dar pra vocês é que hoje a gente vai salvar, porque hoje vai aparecer o Dog Day aqui no GTA V. Dog Day, que é o cachorro do Pop Playtime. E a gente viu que a entrada vai ser aqui, galera, ó. E quem tá aqui já é o Wug. A Mommy sai atropelando geral. Nossa. Ah, o baby tá aqui. Calma, calma. Não, não, o que que houve? Vem, vem. Pega um monte. Não, não. Pega ele, monte. Beleza, não peguei. E eu nem falei com o que que eu tô aqui, galera. Eu tô com ele, tô com o Sam. E tô também com... Pega essa aqui, já foi. Eu tô com o Sam e com o Monty pra me ajudar nessa jornada hoje. A Mommy não vai levantar, não. Toma. Pegou isso aqui. Esse aqui é o Wug.x. Já tomou. Boa, Sam. Eu não consigo acertar com o soco desses carinhas, cara. Eles vão ter que ser na bala. Beleza. Isso, Sam. Pegou geral. Boa. Pera aí, bota aí. Não. Ah, pera. Boa. Caiu que nem um pedaço de madeira ali. O Wug aqui, cara. De onde você saiu, Wug? Até tomou. Tomou também. Meu Deus, tá saindo Wug de tudo quanto é lado. Beleza. Tá vindo mais aqui, ó. Esse aqui é o Mommy Long Legs. É a família total do Pop Playtime. Galera, será que a gente vai encontrar o Dog Day no final desse mapa aqui? Vamos ver, hein? Quero ver se a gente vai encontrar o Dog Day. Quero ver como é que ele tá. Eu vou mostrar pra vocês ele em detalhes aqui no jogo. O Dog Day parece que chegou no GTA V. Pegamos esse aqui, já era. Sai pra lá, Daddy. Sai pra lá, Wug. Tá, agora a gente tem que ir aonde? Será que a gente tem que subir aqui? Pera aí, vamos ver. Vamos devagar. Sai! Vai me jogar lá embaixo, não! Sai! Ó! Oh! Pega. É o Banzo! Ô, Banzo, você tava sumido, hein, Banzo? É o coelho do mal! Ah, coelho eu consigo acertar. Ó, oh, calma. Vai pra lá! Sai pra lá, Siri! Ó! Oh! Qual é, seu vacilão? Pega ele, Sam! Boa, garoto! Isso! Já era! Pega esse aí! Calma! Toma! Boa! Acho que tem que subir aqui agora, hein? Vamos lá, vamos subir! Vai! Eita! É o Siri! Sai! Vai me jogar lá embaixo! Foi os dois! Beleza, tem aqui, ó. Tem a Mommy aqui. A Mommy não! Aqui subisse! Toma! Cadê o Dog Day? Eu vim pegar ele! Cadê aquele Zé Rua? Oh, um monte tinha caído lá embaixo! Um monte caiu! Boa! Pô, pegou. Já era. Não! Vai pra lá, Kiri. Tomou. Já era. Cadê ele agora? Cadê o Dog Day? Vai. Aqui! Eles aqui! Ele tá andando nas patas da frente. Olha isso.
Ah, foi tu que orquestrou isso, né? Não, toma. Sobe. E como é que você vai bater se você não tá com a pata no chão? Olha isso, que bizarro, véi! Calma. Ele só anda na pata. Vem. Toma aí, catnap. Calma, Chica, calma que eu vou salvar vocês. Só falta esses aqui. Tomou. Beleza. Vem. Esquivou. O Dog Day tá muito zoado, olha isso, cara. Vocês não vão me ajudar, vocês estão conseguindo. Vocês não estão conseguindo pular. Esse arame aí, cara. Olha lá, o soco dele não pega. O soco dele não pega, galera. Olha isso, que bizarro. Já era. Pegamos eles. Vamos liberar elas aqui. Galera, tá aí então, ó. Conseguimos liberar aqui a Chica, a Roxanne e também a Vene, derrotando ali os Dog Day. Cadê? Não ficou nenhum aqui pra... Ah, vivo? Não tem nenhum vivo aqui. Vou fazer o seguinte, vou lá na praia agora. Galera, tá aqui então o nosso Dog Day. É claro, o cara não quis fazer ele arrastando no chão, fez ele com as patas... Tá vendo? Ele anda só assim, cara. Olha que bizarro, galera. Mas a cara dele ficou da hora. Ó. Ficou muito massa. Vamos controlar ele. Pera aí. Ó, controlando ele agora. É isso mesmo, ó. E se eu pegar uma arma? Não, pera aí. Tá, eu peguei uma arma agora. É. A arma fica em cima. Ó. Ah, não. Essa aqui fica embaixo. Mas galera, tá aí então, espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito. Tamo junto, um abraço, até a próxima. Sai! Tamo junto, até a próxima. E bora ler o comentário de vocês. Bom galera, vamos ver quem deixou comentário aqui. Então vamos ver quem foi. Foi ele o primeiro, foi o Moondrop. Primeira vez em primeiro em Moondrop. Primeira vez, hein, meu garoto. O segundo foi o Golden Freddy. Matheus Aparecido. Matheus Ribeiro, que sempre tá aqui. E o Hero Gustavo também. E aqui foi o Miguel que ficou na última colocação. Seguido dele agora, Dino Play, salve. User, Gustavo, FF Karun, Michel Teixeira, o Boni, o Eric e também o Miguel Ângelo. O João Souza, um salve pro Thales, um salve também pro... Qual o nome aqui? Dali, não tem o nome, beleza. E aqui... Um salve pro João Souza de novo e o Ícaro, beleza? Galera, então é isso aí, pessoal, que deixou o comentário no vídeo passado. Espero que vocês tenham curtido. Se gostou, já sabe, like, favorito. Um abraço, até a próxima. Tamo junto. E se quiser aparecer no próximo, é só comentar aí, beleza? Falou! Fala galera, beleza? Vamos aqui começando mais um vídeo de GTA 5 animatronics pra vocês. E galera, capturaram aqui os Rockstar animatronics e o Fred pediu ajuda. Peraí galera. Acho que eles estão aqui, ó. Tem alguém aqui, ó. É a Vini, galera. Peraí. Ela viu a gente. Toma. Beleza, pegamos aqui. Deixa me ajudar não. Pega ela, Fredão. Isso aqui já foi. Tem mais aí, Fredão. Ó. Beleza, pegou. Eles devem estar pra cá. Eu tô vindo mais. É o Moondrop. Toma, garoto. Aqui é o Left bolado, o chefe dos Rockstar Animatronics. Vem. Aqui que comanda sou eu. Já tomou.
Já tomou, não tem mais pra ninguém. Toma! Roxane, vai! Vamos, Roxane. Cadê o Fredão? Ajuda nós, Fredão! Boa, Fred! Sobe aí, sobe aí. Pega lá, Fred, pega lá. Boa. Oh, um monte aqui, calma! Sai pra lá, Jacarezão. Sai pra lá, boa, garoto. Pegou, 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 calma, calma, calma. Meu Deus, tá muito apertado, calma. Vem. Vem, tu não é o brabo? Calma aí. Esquiva. Toma. Vem, Fredão. Isso. Já era, já era, já era, já era. Essa dupla tá funcionando, hein. Será que tem mais alguém aqui? Ah, ele viu a gente, ele viu a gente, vai, não tem jeito. Calma. Vem. Esquivou. Boa, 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 Fredão. Boa, deixa que eu pegue esse aqui. Já peguei pra lá. É, vem a Tica. Meu Deus. Toma a Tica no ouvido também. Maluco. Tá todo mundo ali. Agora ferrou. Calma, calma, calma. Boa. Ah, o Sam. O Sam tá vindo também. Não, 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 não. Calma. Pegou pra lá. E o Bunny Trap? Quê? Calma. Olha o tamanho desse Fred. Cê é doido. Não deixa o Bunny Trap levantar, não. Quê? Bugou, bugou, bugou. Toma! Eu fiquei da altura dele certinho. Já era, já era. Eu não entendi, ele bugou a grade do... Calma, calma que eu vou ficar aqui de novo. Sobe aí, sobe aí, sobe aí. Já era! Tomou! Eu não consigo acertar dentro. Calma, sobe aí. Sobe, garoto. Vem agora. Caiu com o pedaço de bosta. Pegamos ele. Vamos lá. Não, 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 calma, calma. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos salvar ali. Pronto, galera. Consegui salvar aqui os Rockstar Animatronics. Tica, Fox e Bonnie e o Fred. E agora vamos meter o pé, vambora. Partiu. Vamos passar por aqui, ó. Acho que por aqui tem vaga. Por aqui tem vaga. Vamos pegar essa. Nossa moto ali da. Nossa moto tá linda? Tá, nossa moto tá lá, ó. Vamos pegar ela. E galera, é isso então. Se você curtiu, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito. Tamo junto. Um abraço. Até a próxima. Vou pegar mais um ali. Vamos pegar quem? Subimos aqui. Cadê eles? Ah, ele sumiu. É isso, galera. Comenta aí pra aparecer no próximo vídeo. Um abraço, até a próxima e falou! Fala galera, beleza? Maga aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. E hoje galera, eu tô aqui com ele, com o Dog Day. E hoje eu tô também com o Catnap. E também tô com o Catnap Nightmare. E vocês podem dar uma olhadinha lá galera. Olha só quem tá sozinha lá, a Chica tá pescando sozinha. E a gente vai chegar como nela, vai chegar... Bora, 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 bora ver vocês aqui. E galera, já vai deixando seu like, seu favorito, porque hoje a gente vai controlar os... Nossa, nossa, calma. Tá pulando alto, calma. Pula, vem cá, cara. Ó, a Chica tá por aqui. Já vai deixando seu like, seu favorito, galera. Se inscreva no canal caso você não for inscrito. Porque hoje a gente vai controlar os vilões contra os animatronics. What the... Cara, esse Dog Day é muito doido. Ele anda pelas mãos. Calma, calma. Vou chegar aqui, vou chegar aqui. Calma aí, calma aí, que dá pra gente pegar ela, calma. Toma!
E o Gumbra lá dentro. Já era. Vamos ver se a gente acha os outros aqui. Sobe aí. Ó, a Chica ali já foi, galera. Jogamos lá dentro do lago. Bora. Corre. O que é isso? Onde saem esses aqui? Sai. Tom. Meu Deus. Ajuda, Cat Dead. Ajuda. São os originais. Eu tô sem braço. Eu não consigo acertar soco. Meu! Não vamos jogar dentro d'água. Calma. Ai, consegui acertar. Beleza. Mas ele tem o pulo. Ele não tem o braço, mas ele tem o pulo. Toma. Ô, Fox, sai! Eu não consegui acertar. Não! Calma. Desse jeito eu não vou conseguir. Calma. Pegou, boa. É o Golden. Calma aí. É o Catnip. Nightmare. Nossa! Não, ele com ele não vai dar. Vou ter que pegar alguma coisa pra bater. Será que a Chica tá aqui dentro ainda? Vamos ver. Cadê ela? Ela sumiu. Ela não tá aqui dentro mais não. Sai. Boa, peguei. Já sei como é que eu vou fazer agora. Vai ser na base do cacete. Nossa! Não! Eu errei! Calma. O porrete também não tá dando zento, cara! Toma, pegou! Não! Corre deles! Olha o Fox aqui! Toma, Fox! Meu Deus, o Fox conseguiu acertar o soco ainda. Toma, Fred. Toma, Bonnie. Desse jeito não pega. Tem que ser reto. Vai, tem que ser reto. Assim. Vai dormir. Toma. Não. Sai. Vamos jogar dentro d'água. Calma. Tá faltando só dois. Dois não, três. Nossa. Meu Deus. Boa, pegou ele. Vai levantar? Não vai levantar mais não. Agora falta dois. Toma, Fred! Nossa! Toma, Bully! Ah, velho, eu vou ter que arrumar o Catnip em pé, velho. Ele tem que ser igual o Catnip normal, o Dog Day em pé. Tem que ser igual o Catnip assim, ó. Que aí fica fácil. Já era, velho. Pegamos ele. Só faltou a Chica sumiu. Quê? Olha ela aqui, ela voltou. Ela tá braba. Toma. Não vai levantar não, vem. Calma. Sai! O Dog Day não sabe nem mergulhar, velho! Você tá maluco, velho? Tá pra nascer um personagem mais bugado que ele. Ó, rapidez da Blacklight Chica. Vem. Vem, tu não é a braba? Cadê ela? Tá vindo. Catnip. Vem. Meu Deus! Ela jogou. Levanta aí que eu quero ver agora. Cadê ele? Toma. Não é isso que eu quero. Eu quero meu porretinho. Vem. Tu não é o braba? Tu não é a braba do rolê? Não tá pegando. Boa. Pega ele, Nightmare. Pega ele. Toma! Não vai levantar mais. Tá aí, galera. Esse aqui, então, é controlando o Dog Day aqui no GTA V. O Dog Day mais bugado. Cara,
Olha onde fica a arma no bicho. Dependendo da arma, vai ficar ali em cima, cara. Ah, essa aqui sumiu. O RPG fica onde? Olha o RPG onde fica. Você tá maluco, fica tudo bugado no homem. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito. Dessa vez foi Dog Day, Catnap, Catnap Nightmare versus Blacklight Animatronics e também os Animatronics Move originais. Um abraço, até a próxima e falou. Bora ler o comentário. Fala galera, beleza? Maga aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. E hoje galera, eu tô aqui com eles, os Animatronics Moves. Porque aqui na praia, no pier, tá sofrendo um ataque. Mas parece que tá tudo normal aqui, cara. Por que chamaram a gente? Chamaram a gente aqui porque tava só... Vou parar nossa caranga aqui, pera aí. Vamos descer, bora. Ó, hoje eu tô com ele aqui, galera. Tô com o Fred, tô com o Bonnie e tô também com o Fox, Chica e o nosso querido Golden Fred aqui no GTA V. Porque hoje a gente é a polícia e a gente veio aqui porque tá rolando alguma treta. Será que eles estão pra cá? Pega isso aqui, calma. Boa, Bonnie, pega ele. Eita! De onde são esses tubarões, cara? Olha isso aqui! Você fala, pega ele, Fox! Toma! Não! Meu Deus! Os bichos são fortes também! Corre! Calma! Pega espaço! Não, pulou o Fred! Tá batendo! Calma, o cara ficou puto! O maluco ficou puto! Calma! Não! Tá de boa, irmão! Sai daí, pega ele, Tica! Boa! Tá vindo aqui, ó! Olha só! Toma! Não! Caraca! É a gangue dos Sharks! A gangue dos tubarões! Vem, garoto! Já voltou pra lá? Não acertei! Sai pra lá, ô NPC! Calma! Boa! Tem três deles. Esse aqui também já foi. Pega ele. Calma, meu Deus do céu, velho. Por que eu tô pulando alto desse jeito? É do vídeo de ontem, cara. Calma, pera aí, Fred. Vou ter que tirar isso. Sobe aí. Não, caí! Agora sim. Agora pode vir. Quero ver. Toma esse chute aí. Pega eles. Boa. Boa, garoto. Isso! Joga ele no ar! Já foi! Só falta um! Falta um não, que esse aqui tá ali embaixo. Ele vai voltar. Toma. Boa, Chica, pega ele. Calma. Boa, garoto! Não! Jogou ele lá embaixo! Eles voltaram! Cadê? Tá aqui. Toma. Olha isso, velho. Nossa, essas skins aqui são muito da hora, moleque. Nossa, jogou ele embaixo. Vamos pular. Vou atrás dele. Não. Vem, garoto. Vem. Esse aqui já era.
Esse aqui já era. Pegamos ele. Ó, esse outro aqui já foi também. Eu acho que tá faltando um, hein. Eu acho que tá faltando um. Aí, ele aqui, calma. Boa. Pega ele, pega ele. Calma, sai da frente. Calma. Nossa senhora, já me jogou na parede. Pega ele. Não, boa, ele boa, jogou ele. Toma. Nossa senhora. Quê? Pega ele, pega ele, pega ele. Boa, garoto. Boa. Isso, Chica. Já jogou no chão. Já foi. Derrotamos esse aqui também. Ó, tem dois lá embaixo. Tinha um aqui. Acho que a gente derrotou todos. Acho que tem um aqui, ó. Acho que tem um pra esse lado aqui também, galera. Cara, esses bichos aí são muito da hora. Vamos pegar nosso carro lá pra levar eles presos. Vamos lá. Vamos pegar o nosso carro. Eu acho que um ficou aqui, ó. Ficou dois lá embaixo e um aqui, ó. Vamos pegar nosso carro aqui. Sobe aí, tropa, sobe aí. Bora. E galera, já vai deixando seu like, seu favorito. Você que curtiu aí a tropa dos tubarões aqui no GTA V. Vamos sair aqui. Bora, Fox, bora, Fox. Sobe aí, vamos fazer a recolha. Vamos pegar esse aqui. Bom, galera, tá todo mundo preso aqui. E olha só esses tubarões, ó. Caramba, velho. Esse tubarão martelo aqui é o mais da hora, ó. Esse outro aqui. Tem esse aqui. E esse aqui. Todos presos. E bora pra cadeia. E é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se gostou, já sabe. Like, favorito. Um abraço. Até a próxima. E bora ler o que deixou o comentário no vídeo passado. Bora lá. Eita, galera! Fala, galera, beleza? Sonic, o que que houve? Eita, de onde são esses animatrônicos? Galera, é o seguinte, eu tô aqui hoje com ele, com o Ice Cream, o sorveteiro do mal, no GTA V. E hoje, galera, eu ia apresentar aqui o Sonic pra vocês, mas deu ruim. Os Nightmare apareceram aqui, será que vieram todos? Não vieram todos não, velho. Não vieram... Nossa senhora, quem é aquela ali? É a marionete. Nightmare marionete. Eu acho que pra cá tem mais. Só porque a gente... Ó, tem aqui, ó. Não vou pegar arma, não. Então. Vem. Pega ele, Sonic. Quê? What the fuck? Sai. Ah, foi por causa da Chica. A gente brincou com a Chica no início, ó. Ela chamou a galera, ela chamou a gangue toda. Pode chamar, Chica. Olha só. Caramba, mas chamou muita gente, hein, cara. Até a Mango Nightmare. Então, véi. Todo primeira pessoa, não. Primeira pessoa, não. Pega ele, Sonic. Boa, Sonic. Caramba, até o Bonnie. Halloween. Veio, olha aqui. Isso aqui é o Jack e o Bonnie. Tem um tempo pouco. Na real, eu não sabia nem onde ele tava. Não! Tem o... Tem o gordão ali, o transparente. Vocês vão ficar agora. Calma, sobe aqui. Vocês vão ficar revezando agora. Aqui é o sorvete, cara. Sorvete, ó. Pega aí agora. Aqui é o sorvete do mal, rapaz. Boa, Sonic, fica aí. Toma. Corre deles. Tem que afastar essa câmera. Galera, quem curte o sorveteiro, deixa aquele like, aquele favorito e aquele comentário que eu vou ler
no final do vídeo. Boa, Sonic, mas não me atrapalhou, né, Sonic? Vem cá, só. Vem cá, Fox. Olha o Nightmare Fox. Boa, boa. Sai! Chegou o Fredbear. Calma, calma. Deixa que eu pego ele aqui. Não, Sonic, tu tá atrapalhando, cara. Beleza, já botei pra dormir. Vem, vem, garoto. Ó. Ah, Sonic. Meu Deus, Sonic, tu só tá atrapalhando. Toma, toma. E toma, beleza. Isso, Sonic, pega um que eu pego um. Isso, pega esse aí, boa, empurra ele. Vem, Tica. Bonnie. Esse aqui já era. Vem, Tica, vem, vem. Esquivou e toma. Aqui, sai! Aí ela aqui. Foi você que chamou eles, né? Pega aqui, então. Chupa. Caiu os dois. Vem, Fredão. O Fredão tá aqui. Já era. Nossa! Voei longe. O cabeção de... Calma, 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 calma. Pegou pra cá. Bota pra lá. Isso. Boa, garoto. Nossa senhora. Ó. Isso. Isso. E toma. Cadê? Tem mais, tem mais, tem mais. Cadê a marionete? A Nightmare marionete. Caramba, tinha muito aqui, peraí. Os outros devem estar pra cá, ó. Marionete, acho que foi aqui, ó. Olha esse aqui, o grandão. Toma! Eu falei que tinha um aqui ainda. E aqui, ó. Olha só quem tá aqui. Olha só. Ó. Ó, que isso? Boa, boa. Já era, já era. Vem. Pega ele, Sonic. Vai, Sonic. Derrubamos. Já era. Esse aqui é o último. E já foi. Foi todo mundo. Pera aí, vou ver quantos vieram aqui atrás da gente, cara. Nossa, foi mais de 10, cara. Vamos botar eles aqui, ó. Ô, galera, olha só. Quem veio foi, ó, a Jekyll Chica, Fox Chica, o Fredbear. Esse aqui que é a versão Black, né, do Fredbear. O Nightmare. Esse aqui veio também, que é o Jekyll Bonnie, Nightmare, Nightmare Freddy e também a Nightmare Mangle, que é a mais da hora. Pra mim aqui, a mais da hora é a Nightmare Mangle, segundo o Fredbear e terceiro a Chica. E pra vocês, escolhe aí quais são os três que vocês mais gostam nesse pack de animatronics. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito. Um abraço, até a próxima. Tamo junto e falou. Chica, vem cá. Olha, Chica, não gostou que eu salvei ela, não. Olha, foi pra onde? Ah, tá de brincadeira, velho. Meteu o pé, galerinha. Olha isso, cara. Que vacilona, velho. Saiu voada. Pô, tá de brincadeira. Ah! O catnip! Cadê a Chica pra ajudar? Peraí. Peraí, filhão, eu não tenho... Uou! Calma, calma. Tá muito nervoso no rolê. Relaxa. Toma essa bica então na canela aí pra ficar esperto. Meu Deus. Não, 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 puxou o porrete, não. Sai, sai. Não. Corre dele, corre dele.
Eu vou pegar o porrete também. Ei, ele tá correndo mais que eu. Sai fora. Cadê a Chica pra ajudar a gente? Não. Não. Toma. Toma, então. Toma pra ficar esperto. Isso, garoto. Boa. Pega aqui que eu quero ver. Será que é pra pegar porrete? Vamos ver cá, porrete com porrete, então. Toma. Não, não, não. Calma, calma, calma. Sobe aí, sobe aí. Não, Fred. Calma, calma. Relaxa. Relaxa, garotão. Tá muito nervoso. A Chica não veio ajudar a gente, galera. Nós vamos pular pra cá agora. Ele não vai saber. Ele não vai saber. Ele vai saber sim. Calma. Eu quero subir aqui. Vem, vem. Vem atrás, vem atrás. Encara, encara o Thomas. Sai! Pegou ele! Pegou! Seu otário! Agora! Vai lá! Pega aí! Não, não, não! Não! Sai, sai! Vai me matar! Calma! Calma! Não, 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 não! Vai, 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 vai! Calma! Oh. Uou! Olha quem apareceu! Ela voltou! Boa, garota! Botou ele pra... Calma, calma. Vem agora. Não, foi mal, Chico. Acertei dela, galera. Toma. Pega ele agora. Pega. Vocês dois. Fumo, calma. Ó. Boa! Calma, calma. Peguei. Boa. Quero ver levantar agora. Mulher. Boa! Agora tá tomando couro. É ver o Thomas de novo. É ver o Thomas de novo. Cadê o Thomas? Ele tá aqui. Não, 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 não. Calma, calma. Isso, isso. Boa, garota. Já era, já era, já era, já era. Pega ele agora, vamos pegar ele. Ô, o Thomas tá vindo aqui. Traz ele aí, Chica, traz ele aí. Cuidado com o Thomas. Vamos colocar aqui, ó. Isso. Ah, garoto. Ó. Vamos botar aqui bastante granada nele. Granada não. Bastante explosivo. E agora é só esperar. Pô, galera, tá vindo lá, ó. Vem pra cá, Chica. Vem pra cá, Chica. Deixa ele aí. É isso. E, galera, vai deixando seu like, seu favorito, você que curte o Catnap aqui no GTA V. E aquele comentário maroto. Falou! Trepa aí, Chica. Bora! Partiu! Beleza, Mega aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. Hoje eu tô aqui com ele, qual é o nome deles? Os Animatronics Juniors, galera. E hoje eu vou controlar aqui o Bonnie Juniors. E temos aqui também a Chica Juniors. E temos também o Fox Juniors e o Fred Juniors. E hoje a gente vai enfrentar os Peps Animatronics aqui no GTA V. E será que a gente vai conseguir vencer eles? E aí, galera, cadê os Peps? Os Peps estão aqui da cidade. Tô fazendo aqui, ó. Hoje a gente vai chegar como? Vai chegar de RPG. E eles estão lá na praia, galera. Vamos lá. Vamos tentar derrotar um por um hoje. Vamos enfrentar os Peps
Animatronics. É os Peps ou os Coca-Cola? Não, os Coca-Cola a gente já enfrentou. E a gente já se deu bem. E aí, pediram pra enfrentar os Peps. Então vamos enfrentar os Peps Animatronics aqui no G! Calma, calma! GTA V! Vira, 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 vira! Meu Deus! Que foi isso? Que? What the fuck? Esse carro aqui pegou a gente? Meu Deus, estou aqui, galera! Calma, o foco já tomou um socão! Toma, esse aqui já tomou também! Vem, o Bonnie já tomou! Vem, Fredão! Olha, Fredão! Olha, Fredão! Vocês pegaram esse carrão aqui! Como é que pega esse carro aí? Peguei, consegui pegar. Pega ele, Fox. Não deixa ele me tirar, não. Não. Peraí, me tira daí. Calma. Deixa eu usar ele. Não. Peraí, Bonnie. É, Bonnie? Então tá bom. Então vem, tu não é o brabo? Vem no rolê, então. Vem, Tica. Você que tava dirigindo, Tica? Era você? Nossa senhora. Já me jogou longe. Calma. Tomou também. Não! Olha isso! Nossa! Me mandou muito longe, cara. E aí, galera, me salva aí, galera. Derrubou pra lá, derrubou pra cá. Calma. Cadê, meu? Toma pra lá, rapaz. Vem pra cá, vem. Não. Calma, Bonnie. Ô, Bonnie, tu tá apelante, hein? Você tá apelante, cara. Achei que eu não tava batendo em ninguém. Meu Deus. Os NPC agora se uniram com eles. Larga o Fox, Fred. Vem, Tica. Vem, minha garota. Já tomo. Não. Caraca, eu não posso distrair, cara. Pera. Beleza. Fredão já tomou um empurrão. Tá, vamos pegar o... Vamos pegar o Bonnie aqui, vamos pegar um por um. Um por um. Vem, garoto. Vem. Ó. Isso. Toma aqui. Boa. Segura eles aí, deixa ele comigo. Já peguei, já joguei da parede. Quero ver tu sair agora. Não, Tica, não se mete não, Tica. Pô, tu tá de brincadeira. Calma. Meu Deus, jogaram... O Fox tá virando pipa. Não! Solta ele! Vem. Ó. Toma. Boa, Chico. Já. Pega ele lá. Caramba! Ô, Pepe Tica muito chata. Meu Deus. Toma. Não, olha isso, cara! Sua pelona. Sua pelona. Não. Olha. Meu Deus, eu tô tomando um couro dela. Essa cabeçuda. Toma. Meu Deus. Onde jogaram? Olha o Fox ali voando. Vai. Não. Calma. A Tica passando lá. Meu Deus. Vem. Sai pra lá. Boa, garoto. Não. Pega. Olha o Fox. Ah, tá. A Tica já era. Só falta o Fox. Toma no pé do ouvido. Isso. Pega a Fox. Cadê ele? Vem, garoto. Esse aqui já foi. Esse aqui já foi também. Eliminamos todo mundo. Não corre, não. Vem aqui. Pegamos todo mundo. Pera aí agora. Cadê o carro gigante? O carro gigante tá lá ainda. A polícia tá vindo. Corre. Peraí que eu vou pegar o carro gigante pra fazer uma parada com eles aqui, ó. Pronto, galera. Tá todo mundo preso aqui. Olha isso. Prendemos todo mundo no caminhão gigante. Agora eu vou pegar o caminhão gigante aqui. Sobe aí, garoto.
Fica aí, galera. Fica aqui, não cabe não. Não cabe vocês aqui não. Aguenta aí. Sobe aqui. Vamos subir aqui, ó. Beleza, beleza. Tudo bem aí? Tudo bem aí da frente? Tudo bem? Tudo tranquilo? Oh, abre ela. Sai, sai, galera. Sai, galera. Sai da frente, sai da frente. E será que vai acontecer com ele? Não, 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 não. Calma, calma. Será que a gente passa aqui? Acho que a gente não passa aqui não, né? Oh, meu Deus, a gente não passa aqui. Pera aí que eu vou dar um jeito. Calma, calma. Não vai aqui mesmo. Sai fora. Deixa eles pra aí. Sai. Mete o pé agora. E galera, tá aí então. Os Juniors versus os Peps Animatronics aqui do GTA V. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito. Tamo junto, um abraço, até a próxima e... falou! Ferrou, ferrou, ferrou! Não! Sai! Nossa, o negócio tá aqui, ó. Eu vou chegar entrando. Galera, beleza? Vai aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. E hoje, galera, eu tô aqui com ele, Golden, Wyatt Freddy, Wyatt Chica e Wyatt Bonnie. Porque hoje a gente vai tentar ajudar o nosso parceiro aqui, o Fox e o Baby Fox, que estão na mansão dos Fox aqui. Estão presos, foram capturados ali pelos seus parceiros, aliados. Então eles estão presos e a gente vai ter que tentar salvar ele. Ô, Chica, o que que tu tá fazendo no meio do carro, Chica? Tu vai bugar o carro todo, Chica. Chica, sai do meio do carro! Meu Deus! Cadê? Cadê o nosso carro? Nosso negócio tá aqui, ó. Eu vou chegar aqui. Pera, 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 pera. Eu agarrei. Tira, tira, tira. Não, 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 não. Vai me tirar daqui de onde? Calma. Tá, pega o primeiro aí. Pega o primeiro. Pega esse velho doido. Já joga esse velho pra lá. Sobe pra cá. Meu Deus. Tem outros aqui, tem outros aqui. Boa, garoto. Vem, vem, vem. Beleza, pegamos esse aqui. Calma, Chica. Tá apanhando aí, Chica. Jogou o carro pra... Beleza. Já era. E aí, é o radioativo. Não sei. Pega ele! Isso! Olha, estão vindo daqui. Então o bonde deve estar aqui. Isso. Pega esse. Pegou. De boa. Calma. Caiu todo mundo, caiu todo mundo. Tinha mais um. Ah, tem outro aqui, ó. Pega, pega. Meu, tá vindo mais da onde? Sai! Calma, calma. Joga pra lá. Toma essa bica. Aqui é o Golden. O Golden não brinca em serviço. Calma. Boa, garotos. Isso, que é isso aqui? É o Phantom Fox. Eu não sei o nome de todo mundo não, galera. Quero ver quem vai adivinhar, falar o nome de todo mundo nos comentários aí. De todos os Fox que apareceram nesse vídeo, hein. Quero ver quem vai acertar. O radioativo já apareceu ali. A quantidade que tem ali, galera. Ó. Grandão tá vindo, grandão tá vindo, grandão tá vindo. Calma, calma. Toma essa bica então aí, ô otário. Esse aqui é o Fox Hook. Foi. Não deixei levantar, não. Isso. Calma. Vem. Tu tá sem os poderes, né? Que se tivesse com os poderes já era. Caramba, tá vindo mais aqui, velho. Ó, esses aqui são os Phantom. Esses aqui são os Fireworks. Já joga isso pra lá. Meu Deus, tem muito. De onde vocês estão vindo, caras? Calma, calma.
É só... Olha, tá os Rockstar. Eu tô lembrando de nome de alguns, hein? É a mansão dos Foxes aqui no GTA V. Quem já gostou, já vai deixando um like, um favorito. E bora derrotar todo mundo. Calma. Vem, Firework. O Firework tem um... Tem um fogo de artifício no lugar da mão. Ó, esse aqui... Esse aqui... Nossa senhora! Esse aqui é a versão Wired. Ela tá contra a gente. O cara colocou o contrário. Pegamos pra cá. Maluco, olha isso aqui, cara. Ferrou. Não! Sai! Se vir todo mundo junto, já era. Isso, fica parado aí. Não. Não. Tem até o samurai. Calma. O samurai Fox. Tem até o Green. O Peps. O Funtime Fox. Toma. Calma, galera, que eu vou chegando aí. Toma aí, deixa eu pegar. Não. Sai. Boa. Nossa, jogou ele pra fora. Olha o samurai aqui. Isso. Uou! Sai, Green! Jogou o samurai lá embaixo. Calma. Boa. Ó, a piscininha não é funda, não. Olha isso. Acho que acabou, galera. Não tem aqui, ó. Pega ele. Boa. Pegamos ele. Esse aqui foi o último. Vamos lá. Vamos salvar ele aqui. Bom, galera, conseguimos salvar aqui, ó. Baby Fox. E também... Esse aqui não é o Phantom, cara. O Phantom é o outro. O Phantom não. O Wyatt. O Wyatt tá aqui, ó. O Wyatt Fox tá aqui, ó. Não é esse aqui? É esse aqui, cara. Se eu tiver certo, é esse aqui, ó. É aquele ali mesmo. Eles erraram. Montaram o mapa errado. Não tem problema, não. Galera, tá aí. Então conseguimos... nos livrar aqui de todos os Foxes da mansão, dos Foxes aqui no GTA V. Espero que vocês tenham gostado. Vamos pegar o carro aqui. Que aí a gente já consegue... Cadê os outros dois? Bora, trepa aí. Ué, cadê o Fox? Ficaram pra trás? Mas tá aí, galera. Quero ver quem vai acertar todos os Foxes que apareceram nesse vídeo aí. Quero ver nos comentários. Comenta aí. Beleza? Que no próximo vídeo eu vou ler aí o comentário de quem acertou tudo. Eu vou falar aqui em vídeo quem acertou tudo nos comentários, beleza? Então bora ali quem deixou o comentário no vídeo passado. Tamo junto. E vamos... Será que a gente consegue passar por aqui? Deixa eles aí. Só pra gente sentar, porque não tem lugar no carro. Passou pra cá. Boa, garoto. Rampou pra lá. Aqui tem a piscina agora. Vamos passar por cima da piscina. E conseguiu. O Golden é muito piloto. E tamo junto, é nóis, falou! Fala, galera, beleza? Vai aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. Galera, hoje eu tô aqui com a... Eu gosto de chamar essa aqui de Chicota, galera. Galera, se liga só. Tava passando aqui, eu escutei pedidos de ajuda aqui. E olha só quem tá ali. O SCP, o Sorveteiro, a Slendrina e também os Cartoon Cat. Pelo menos dá pra gente ver ali. Só que... tem alguma coisa rolando lá em cima, a gente vai ter que descobrir o que que é. Eu vou tentar passar aqui, eu não sei se vai dar bom. Vai. Não deu bom. Calma. Pegamos. Beleza. Ó, vou tentar subir. Não. Toma, Slendrina, toma. Beleza. Nossa senhora. Ih, ali em cima tem mais! Sai! Caramba, ali em cima tem mais, velho! Olha, eu acho que é o SCP!
Sai. Tô vendo. Aqui a chicota. Galera, essa chica aqui, ela é um pouquinho mais bombada do que a chica normal, ó. Ela é um pouquinho mais forte. Então, o bagulho aqui é louco. Ó o Cartoon Mouse. O Cartoon Mouse é bonzinho. Nossa senhora, ele tenta bugar. Sai fora, Dogon. Calma. Ó, ali em cima tem mais. Tem mais. Beleza, pegamos aqui. Vamos continuar. Meu Deus, olha o blusão. Sai. Aqui esse míssil. Não, não. Vai voar pra lá, que esse bicho... Oh, o Cartoon Cat não morreu não, cara! Tô! Joguei o Blue pra longe! Toma, Blue! Sai fora! Isso! Meu Deus! How's Larry? Scary Larry? Pois, Nenê, tu tá aqui ainda! Sai daqui! Oh, Dead Mom Leg! Tava sumidão, irmão! Olha, tá todo mundo ali, velho! Do Pop Playtime! Nossa! Isso! Já joguei lá embaixo. Boa, boa. É pra cá, é pra cá. Não! Ah! Ô, laranja! Toma, laranja. O Blue voltou. Toma, Blue. Beleza. O laranja tava escondido aqui, galera. Calma. Toma, Blue! Cadê? Eles voltaram! Aqui voltou! Não! Sai! Já o filhote do Blue aqui! Então vem, garoto! Sai pra lá, rapaz! Já joga aí pra lá! Boa, boa! Onde é o caminho agora, galera? Eu acho que o caminho é pra cá, ó! Ó o Red aí, o Red tá ali, ó! O Red tá parado, vai pegar ele! Não. Ué! Por que o Red não quer brigar? Ué! Toma, Red. Toma, meu garoto. Olha quem chegou aqui. Nossa senhora. Pega eles. Não. Quem é esse louco aqui? Quem é o capitão? Sai. Ô, Bambam, sai pra lá. Calma, isso. Pegou. Vou continuar subindo. Vai pra lá, jogou pra lá. Meu Deus, tem outro aqui. A Bambalina. Sai, Bambalina. Toma. Toma. Olha. Não, pega. Eu vou cair. Não. Então vem. Vem, blusão. Vem agora, Red. Vem, Red. Vem, Bambu gigante. Vem, capitão. Eu não sei nem quem é esse cara. Bambam Nightmare. Sai. Toma! Não! Sai! Bambalina! Bambalina versus Toy Chica! Chicota! E o gordão! Já tomou o ano reto! Sai! Vem! O que vocês estão aprontando aqui nesse lugar abandonado, hein? Eu vou descobrir! Nossa, a gente destruiu todo mundo! Olha o Red ali! O Red resolveu vir pra briga. Mas primeiro deixa eu pegar aqui o Green. Eu não consigo bater no Red. Sai, Red. Corre. Sobe. Beleza. Tem alguma coisa aqui, deixa eu ver. Meu Deus do céu, tá vindo a bamba. Não, sai, Red. Nossa. Tá me batendo, né? Meu Deus! Bambalina, tu é chata demais! Toma! Toma! Tu não é a braba? Toma! Toma esse reto aí pra ficar esperta! Tem mais alguém pra cá? A gente vai pra onde agora? Tem que procurar aqui, que eu não tô achando lugar nenhum. Cadê a saída? Vai! É ali! Opa! Opa! Vem, doidão! Vem! Meu Deus, olha o bonde vindo! Não! Sai! É o Jason! Pegou isso aqui! Meu Deus do céu! Michael Myers, Jason!
Megan. Toma. Isso. Ninguém segura nós. Aqui é o bonde. É o bonde da chicota. Isso. Ih, tá vindo mais Megan. Toma. Eu sou maior que ela. Nossa, tá apanhando, Chica. Meu Deus, tem outro. Tem outro Jason aqui. Toma. Tem mais vindo. Não vai acabar nunca. Toma. Opa. Era. Não. Não vai me jogar ali embaixo, não. Toma no pé do ouvido. Pegamos. E agora? Caraca. Dá pra pular aqui, dá. Acho que dá pra gente dar a volta deles aqui, hein. Vamos dar a volta deles, calma. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui dá pra passar, velho. Aqui também dá. Que ele viu, gente? Sim. Eu quero let Mary. Eu quero let normal. Sai. Toma. Tomou. E vai dormir. Corre. E aí, bonde? Tá nervoso aí, cara? Eles estão ali. Tem mais aqui, cara. Sai. Não. Vai, Chica. Boa. Bota pra dormir. Entra a luba, rapaz. Entra aqui, é violento. Já era. Peguei. Pronto, galera. Tá aí, peguei. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Não tem mais ninguém. E olha só quem é, galera. Eles tinham pegado os Bendy Rockstar Animatronic. Não, os Bendy Animatronic. Caramba, tinha mais um aqui. E galera, tá aí. Então conseguimos salvar aqui todos os Bendy Animatronics com a chicota super fat aqui no GTA V. Espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito. Um abraço, até a próxima. E vamos ver quem deixa comentários no próximo vídeo. Falou! Bora, galera. Bora meter o pé que eu vou dar suporte pra vocês, hein. Tamo junto, hein. Bora descer aqui. Vamos lá. Paraquedas, hein. Todo mundo de paraquedas. Vamos lá, vou pegar a bicicleta aqui. Falou!